Galerinha, eu não sei onde está seus mascotes, mas os meus estão aqui, ó. Muito fofo, Kiko. Kiko fofo, olha que coisa mais fofa. A Sofiazinha. Kiko, ele quer dar uma de... O Kiko quer dar uma de voador, mas ele não voa nada, meu amigo. Não voa nada. E é...